Olá, seja sempre muito bem-vindo, bem-vinda a este canal que busca ser sempre interativo, participativo, diretamente de Dois Córregos, interior de São Paulo. Peço licença para falar com você, onde quer que você esteja me vendo. E vamos ao e-mail de hoje. Dela, que diz assim: Olá, André Massolini, descobri seus vídeos por meio de um amigo do Facebook. Eu e ele estamos passando por uma situação similar. Então, pedi para ele que me recomendasse algo para eu ler, ouvir, que me ajudasse a superar esta situação difícil. Foi quando ele me recomendou seus vídeos no YouTube. Logo acessei e ali me deparei com toda a variedade de vídeos seus. Comecei então a assisti-los e quanto mais eu assistia, mais ia me apegando a eles. Muito obrigado, viu? Como que seus vídeos caíssem ali como um remédio para a dor que eu estou sentindo. Muitos deles respondem à minha situação, à minha dor. Logo procurei segui-lo no Facebook e mandar-lhe esse e-mail. E chegou o dia da gravação. Meu relacionamento de 5 anos com um homem muito complicado terminou da forma mais trágica possível. Um dia ele saiu para beber com amigos e ao retornar para casa me agrediu física e verbalmente. Além de me fazer ameaças de morte. Tive, no momento, que chamar a polícia para impedir que algo pior acontecesse. Doeu muito passar por aquela agressão de meu companheiro. O homem que eu amo estava ali, me agredindo, e eu tive que mandar prendê-lo. Isso acabou com a gente. Ele é alcoólatra, mas isso nunca foi o real motivo de ter que me afastar dele, pois até então estava lutando ao seu lado para ele se libertar deste vício. O que me levou a separar dele foi a agressão física, pois ele por pouco não me matou. Quando estava bêbado, tinha alucinações, ciúmes e crises de fúria. Sei que tudo isso faz parte de seu caráter por ele não ter concentrado esforços necessários para se livrar do álcool. Hoje estamos separados e sei que ele está com outra mulher. Isso tem me matado por dentro. Tinha esperança de vê-lo mudar e continuarmos com nosso relacionamento, pois é ele o homem que amo. Eu e minhas filhas estamos sob medida protetiva, pois a pedi, levada pelo medo diante da ameaça dele de me matar e fazer mal às minhas filhas. Ele tentou, em meus perfis na net, entrar em contato comigo e me disse que nada fará contra mim e a elas e que eu sei que ele não será capaz disso, de me fazer mal e às minhas filhas também. Meu coração sofre de saudades dele, mas estar com ele é o mesmo que abrir mão de meu amor próprio e ter que lidar com a rejeição de minhas filhas e de meus parentes. E ainda com a possibilidade de passar por tudo aquilo de novo, caso o perdoe. Olha, minha querida, aqui, vejam bem, aqui eu nem vou falar no quesito em relação aí ao problema com álcool. Eu vou falar na relação de você, né? É uma consciência sua e são palavras suas, frase sua. Você que disse
Isso aqui, olha. Estar com ele é o mesmo que abrir mão de meu amor próprio. Então, eu não acredito que seja somente a questão aí do álcool, e eu nem estou dizendo nessa questão. Certo? Não é isso que eu estou dizendo. Eu estou dizendo por conta... O álcool foi, né, um dos fatores que levaram a isso, que levaram a uma situação que você não concorda, que vai contra o que norteia você, contra aquilo que te orienta. Então, quer dizer, a partir do momento que você chega nessa conclusão, que algo vai contra aquilo que me orienta, que eu sei que voltar, estar com ele, é o mesmo que abrir mão de meu amor próprio. Então significa, se eu abro mão do meu amor próprio, é porque eu estou me anulando. Eu estou me deixando de lado. E por que que eu estou me deixando de lado? Porque eu me sinto dependente? O coração faz isso mesmo. Não é quando você diz assim, meu coração sofre de saudades. O coração, ele faz isso. Aqui, claro, né, estamos falando de linguagem metafórica, simbólica, sim, porque estamos falando de emoções, de sentimentos, tá, né? O coração faz isso, prega essas peças na gente. Por quê? Porque ele sente. São as emoções. E aí, o que que acontece? A gente quer minimizar isso. E qual seria o antídoto para acabar com isso de uma vez? Ah, eu vou voltar. Eu vou voltar. E são nesses momentos que a gente acaba esquecendo de fato o que aconteceu. É aí que a razão vem, não é? Vem e nos auxilia, nos colocando o outro lado da questão. Ainda que você tenha esse outro lado da questão, que é a razão que está lhe trazendo essas coisas. Não, mas estar com ele é deixar o meu amor próprio. Porque tem gente que não percebe isso. Tem gente que simplesmente a dor é tanta, a saudade, a vontade de estar junto, toda aquela situação, que eu simplesmente excluo todo o resto. Eu não penso que é deixar amor próprio, eu não reflito sobre isso, faço nada disso. Eu simplesmente jogo fora, coloco para debaixo do tapete essa questão, o que eu quero é voltar e pronto, acabou. É um vício em outra medida. Tem gente que sabe que entregar-se ao álcool é o mesmo que perder o amor próprio. Mas tem hora que aquilo fala tão alto que a pessoa joga, né? Aquilo fala tão alto dentro dele que a pessoa joga tudo pro ar e vai lá e toma, vai lá e bebe. Tem gente que sabe que usar uma droga é ao mesmo que perder o amor próprio, é prejudicar a si mesmo, tal, não sei, mas ela, na hora da abstinência, na hora do... vai lá e faz. Vai lá e usa. É por isso que a gente tem que colocar muita coisa, tem que saber muito certo aquilo que a gente quer. A gente tem que colocar muito assim, sabe, as claras, as coisas na nossa frente, para que a gente consiga fazer uso da razão, olhando a realidade de frente, encarando a situação de frente, aí sim a gente começa a se posicionar naquilo que a gente sabe que tem que ser feito. E aí a gente começa a ter força para fazer isso. Tenho todos os dias procurado não pensar nele, e se penso, procuro lembrar somente dos males que ele me fez. Você está vendo? Você está fazendo isso. Você está nesse processo de querer se desintoxicar e vencer essa crise de abstinência. Porque ele já está até com outra, né? Agindo assim, acredito ser uma forma de me manter distante, mas dói muito a falta dele. Tenho uma enorme curiosidade de saber das coisas dele. Entro no Facebook dele. Ah!
Você alimenta isso. Este é o problema. Eita! Quando a gente começa a fuçar mais, quando as informações começam a aparecer, a gente começa a entender melhor o porquê da dependência, porque a gente fica ainda conectado ali, não é? Sabe aquela coisa? Já que eu dei o exemplo do vício do álcool, a pessoa que sabe que beber é como se fosse perder o amor próprio, mas aí a vontade é tanta, a vontade é tanta, a vontade é tanta, que ela joga tudo pro alto e bebe. Então, já que eu dei o exemplo do álcool, aquele viciado que quer deixar, que deixou de beber, mas ele deixa o litro lá, debaixo da pia. Sabe aquela coisa? De vez em quando vai dar uma olhadinha, mas olha, parece que eu estou sentindo gosto. De vez em quando dá uma olhadinha. Não se liberta de vez. Igual pessoa que às vezes quer parar de fumar e deixa lá o maço de cigarro. Aí às vezes passa lá, dá uma cheira de nossa. Criança, quando está querendo parar de chupar chupeta, deixa a chupeta lá, aí fica olhando. Não vou. Dá aquela olhadinha, pega, dá uma chupeta, deixa lá de novo. Até que uma hora ela consegue, ou não, ou volta. Porque a gente tem que fazer isso. Já que a gente está decidido, já que a gente chegou nessa conclusão, já que a gente tem que se ajudar de todas as formas possíveis. Agora aí que tá, é o que você está dizendo. Por que que essa saudade está constante dentro de você? Porque você deixa, ó, o litro de pinga ali. Olha a chupeta lá em cima da TV, por exemplo. As TVs são fininhas agora, né? TV de LED, TV de LCD. São fininhas, então não tem mais aquele espacinho para deixar a chupeta apoiada ali. A chupeta está apoiada na rack, que seja. Aí vai lá, pega, dá aquela chupadinha lá na chupeta. Não se liberta de vez. Não se liberta, é por isso que aquilo vai... Vai lá dar aquela cheiradinha no maço de cigarro. Você vai lá e vai querer dar uma fuçada na rede social. Todos os dias você alimenta este cão chamado saudade. Ele vai ficando cada vez mais fortalecido. O que fortalece mais? Aquilo que a gente alimenta mais. Hoje, por exemplo, é aniversário dele, já entrei várias vezes para procurar acompanhar o que está acontecendo com ele. Aí, você está vendo? A gente sempre chega, gente, num porquê. As coisas, essa saudade, tudo isso, tem um motivo. Existe uma situação, a gente sabe que não faz bem, mas a gente alimenta. Parece mais uma obsessão. Minha vida sem ele é bem mais tranquila e equilibrada, já que eu e ele temos princípios diferentes. Aí, você vê que coisa? Cuidado, às vezes a pessoa acha que ela é responsável pela outra, nesse sentido. Eu sou responsável, o meu amor tinha que ter resgatado ele deste vício. O meu amor tinha que ter feito com que ele abandonasse esse vício por amor. E tem determinadas coisas que nós não somos responsáveis. A gente pode estar ao lado das pessoas, auxiliá-las, mas a decisão por sair de determinada coisa é da pessoa. Então, não é responsabilidade sua. Senão, a gente cria uma coisa que eu me sinto responsável, é por isso que eu alimento a obsessão,
Ah, eu não fui capaz de salvá-lo, entre aspas. Vamos pôr salvá-lo aí, entre aspas. Eu não fui capaz de salvá-lo. O meu amor não operou um milagre. E aí a gente vai aumentando tudo isso dentro de nós. A gente vai, tudo isso vai, sabe, ficando uma coisa obsessiva dentro de cada um de nós. A sua vida é muito mais equilibrada, muito mais tranquila. É você que está dizendo, não sou eu. Mesmo consciente de tantas diferenças e dos benefícios que essa separação tem me trazido, ainda sinto falta dele. É, se você pudesse me ajudar, serei imensamente grata. E aí ela assina. Então, minha querida, está aqui, né? Essas são minhas considerações. Esse é o meu ponto de vista acerca do que você relatou aqui no seu e-mail. Muito obrigado pela sua participação. Inscreva-se, eu fico aqui aguardando a sua inscrição. Participe do Facebook, clique em seguir, participe do blog Ponto de Vista, participe de todas as sessões que constituem aqui o canal Ponto de Vista no YouTube. Muito obrigado e um forte abraço.